conversa com a sua mulher, Augusto? Eu nem lhe conto, senhor meu sogro. Passamos a noite discutindo. Ela realmente achou que era brincadeira quando chegamos aqui e eu disse que ia vender as nossas fazendas. Mas quando ela viu que eu estava falando sério, que já tinha fechado o negócio com os alemães, foi um Deus nos acuda. Eu posso imaginar. A Angélica está batendo o pé. Ela disse que se eu a obrigar a assinar as escrituras de venda daquelas fazendas, o nosso casamento estará acabado. Madonna minha. Não se preocupe, meu Jean, que eu não vou permitir que isso aconteça. Se uma filha minha largada do marido já me enche de vergonha, imagine duas. Eu também não quero isso. Você vai ter que pensar muito bem nisso que você está querendo fazer, menina Angélica. Não se larga um marido por qualquer coisa em esta vida. Eu estou muito decepcionada com meu marido, dona Leonor. Eu não podia imaginar que o Augusto fosse um homem tão fraco. Mas por que fraco? Só porque quer vender as fazendas que herdou do pai? Ele quer vender as fazendas porque ele tem medo do trabalho duro, dona Leonora. E porque ele tem a consciência dele pesada de ver eu me sacrificar tanto fazendo o que é obrigação dele. Sim. Eu entendo o que você está falando. Mas eu acho, filha, que o teu marido gosta de você, senão ele não ia querer tirar o peso das tuas costas. Eu nunca me queixei do trabalho. Sim, eu sei, Angélica. Anche io sei che lavorerà con me una condenata in questa vita. Pensi bene a che io ti falei, figlia. Oh, madre Leonora, mi deixa conversare con mia figlia, per favore. Per favore, fica a vontade con me. Sorriso, menino Angelico. O senhor não precisa me dizer nada, meu pai. Eu sei muito bem o que o senhor vai falar. Mas você vai me ouvir mesmo assim? Pois o senhor diga que eu estou ouvindo. Eu quero que você preste bastante atenção, minha filha, porque eu não vou falar duas vezes. Pode dizer, meu pai. Primeiro, eu quero que você assine as escrituras daquelas fazendas sem mais discussão. Isso é uma ordem? É. É uma ordem. E em segundo, meu pai? Você vai continuar vivendo com o seu marido. Isso também é uma ordem. É! Eu não vou admitir que você me desobedeça. E se eu desobedecê-lo, meu pai? Seu pai quebra.